Olá, bom dia para você que está acompanhando a programação da TV Assembleia, canal 9.2. Uma excelente sexta-feira para você. Fim de semana chegando, encerrando os trabalhos oficiais aqui no Parlamento Estadual. E a gente traz para você um pouquinho do resumo dos trabalhos na Assembleia Legislativa nessa semana. Na terça-feira, nós tivemos a primeira sessão plenária da semana aqui na Assembleia. Destaque para a realização da campanha de doação de sangue promovida aqui na Alema. E foi um dos destaques no pronunciamento dos deputados estaduais na primeira sessão. Confira o resumo. A sessão plenária dessa terça-feira foi extensa. A deputada Andréia Rezende foi a primeira a se pronunciar. Na tribuna, destacou a luta pela garantia dos direitos das mulheres, crianças, idosos e, em especial, das pessoas com deficiência. Eu quero ser estigmatizada pela pessoa que luta pelo bem comum, pelo bem de todos, para que todos nós possamos ter direitos iguais. O deputado Florencio Neto deu destaque à campanha de doação de sangue promovida na Assembleia Legislativa e pediu a sensibilização de parlamentares e servidores. Durante a sessão, o presidente em exercício da Alema, deputado Rodrigo Lago, convidou os parlamentares para participarem da campanha de doação de sangue. O presidente da SEMA também, antes de assumir o governo, já tinha feito todos os ajustes necessários para que a coleta fosse feita hoje. Convido os colegas deputados, deputadas e seus assessores e os servidores da casa para fazer a doação, onde se encontra aqui na lateral esquerda do plenário para a coleta de doação de sangue. Os deputados também levaram à tribuna a importância da recuperação asfáltica de rodovias estaduais. Fiz a reivindicação da recuperação asfáltica da MA 254, que liga Bacabal a Lago da Pedra. Uma MA tem mais ou menos uns 40 e poucos quilômetros, muito difícil acesso. É indicação que foi feita ao governo do Estado, né, para Secretaria de Estado de Infraestrutura, ao senhor Aparício, solicitando em caráter de urgência a recuperação asfáltica da MA 006. Temos ali a MA-122, que liga o município de Imperatriz ao município de Amarante, que vem sofrendo com as chuvas intensas, e é necessária essa recuperação e essa pavimentação. O deputado Fernando Braide destacou o projeto de lei de sua autoria que dispõe sobre a implantação da Lei de Liberdade Econômica no Maranhão. O deputado Neto Evangelista trouxe à tribuna o caso de feminicídio da jovem Ian Camaral, ocorrida em maio do ano passado no município de Dom Pedro. Na ordem do dia, foi aprovado o requerimento para a mensagem de congratulações dos deputados à presidente Iracema Valle, que assumiu interinamente o governo do estado, devido à agenda oficial do governador Carlos Brandão e do vice Felipe Camarão fora do Brasil. O assunto foi destaque nos pronunciamentos dos parlamentares. Eles também parabenizaram o deputado Rodrigo Lago, que assume nestes dias a presidência da Assembleia Legislativa do Maranhão. Comentário de forma especial. Primeiro vice-presidente da Casa, deputado Rodrigo Lago, assumiu interinamente a presidência da Assembleia em decorrência da viagem do governador do Estado e do vice-governador, e a nossa presidente, deputada Iracema Valle, assumindo interinamente o governo do Estado. Você que tem uma história brilhante, foi secretário de Transparência, chefe da Casa Civil, da Agricultura Familiar. Então, seu pai tem uma história que está cravada nos anais dessa casa, que dispensa qualquer comentário. Como disse, as últimas eleições, dá um Google no ADES, que você vai encontrar muita coisa boa. Então, parabéns, pela solução do trabalho. No grande expediente, o deputado Júlio Mendonça falou sobre o incentivo à agricultura familiar e ao agronegócio. Eu defendo a agricultura familiar porque lá está a maior parte dos pobres desse estado, na zona rural, dos nossos pequenos municípios, com muita dificuldade. Por isso, a nossa prioridade são os agricultores familiares. O deputado Ricardo Arruda destacou os trabalhos da Comissão de Educação, a qual preside. Foi a nossa primeira reunião.
E já saímos dessa reunião com algumas proposições, que eu quero, inclusive, socializar aqui com o plenário. E uma delas foi que essa casa passe a discutir a questão das obras inacabadas do Ministério da Educação do Estado. O deputado Rildo Amaral parabenizou o governo do Estado pela programação de carnaval e destacou a alta na ocupação da rede hoteleira. A taxa de ocupação dos hotéis de São Luís para o carnaval já está na faixa de 83%, com tendência a aumentar. Então, eu acredito que vai superar. O deputado Carlos Lula ressaltou a retomada do programa Minha Casa Minha Vida. Hoje o presidente Lula está entregando mais de 2.600 moradias no estado da Bahia, tá? E também está anunciando o retorno de obras, de unidades em outros estados da federação. Já no final da sessão plenária, o deputado Eric Costa ressaltou o sofrimento vivido por pacientes da região central do Maranhão que precisam de hemodiálise. Então nós estamos apresentando uma proposta, porque hoje Barra do Corda conta com um grande hospital, um hospital regional. Nós estamos aqui, junto ao governo do estado, apresentando uma indicação para se implantar pelo menos, 20 leitos, 20 centrais, 20 unidades de hemodiálise no Hospital Regional da cidade de Barra do Corda, para atender não só Barra do Corda, mas para atender toda a região. Na terça-feira teve sessão plenária, mas o trabalho dos deputados estaduais começaram logo no início da semana, na segunda-feira, quando os parlamentares da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania se reuniram em mais um encontro para debater a legalidade e a constitucionalidade de pautas da Casa e também do Executivo Maranhense. Confira. Foi a primeira reunião de trabalho da CCJ em 2023. Os deputados da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania analisaram a legalidade e a constitucionalidade de matérias que tramitam na Casa. A maior parte trata-se de vetos parciais a projetos de lei de autoria do Parlamento. Projetos do ano passado, eles, quando não há requerimento, eles são arquivados. A gente já tomou essa decisão de arquivar muitos projetos que estavam. Agora a gente está limpando a pauta com os vetos para que a gente possa apreciar os projetos novos. São muitos vetos do Poder Executivo, para que eles possam ser votados então em plenário, a CCJ logo os analisa, além de projetos importantes, tanto da Defensoria Pública quanto do Ministério Público, que tiveram de ser pautados no dia de hoje. Os deputados aprovaram ainda a medida provisória de autoria do Poder Executivo, que autoriza o governo do Estado a executar obras na estrutura do Hospital HCI. Desde o período pandêmico, ele está sob a gestão do Estado, e para que ele possa fazer reformas estruturantes, considerando hoje que a gente tem lá quase 100 leitos de UTI, são 96 leitos de UTI, que servem a todo o Estado, é indispensável que a gente possa, com brevidade, aprovar esse projeto para que o Poder Executivo tenha tranquilidade para dispor recursos públicos em algo que ainda é privado. Também foi inclusa na pauta o projeto de lei de autoria da Defensoria Pública do Estado com relação à lei complementar que organiza a DPE. A matéria teve parecer favorável da CCJ quanto à sua constitucionalidade. Houve o consenso da comissão, colocado pelo presidente Lula, de apresentar em pauta um projeto de lei de iniciativa da Defensoria Pública, né, que altera alguns artigos da lei complementar que rege o funcionamento da Defensoria Pública. Como aqui na Comissão de Constituição e Justiça nossa apreciação é apenas pela juridicidade, pela constitucionalidade, o mérito vai ser na Comissão de Administração Pública, deu para se apreciar em banca, porque iríamos apreciar apenas se havia condições, né, constitucionais da apresentação do projeto de lei pela Defensoria Pública. Participaram ainda da reunião da CCJ os deputados Florencio Neto, Davi Brandão, Abigail Cunha e Fernando Braz, também membros da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania da Alema. E nesta semana, o governo do estado entregou 200 kits do programa Mais Renda. É uma forma de estimular o empreendedorismo no Maranhão e fazer com que famílias garantam a renda, ainda mais nesse período de carnaval, um período propício para vendas. E o governo do estado fez esse evento para a entrega dos kits, com a participação também dos deputados estaduais. Confira. O carnaval não é só tempo de folia. Há quem aproveite o período momesco para empreender, faturar uma renda extra e até garantir o sustento da família. É o caso da Carla, que chegou a realizar o sonho da casa própria com a ajuda do programa Mais Renda. Com 3 dias que eu fiz o cadastro,
no dia da seleção foi sorteado, graças a Deus, né? Aí eu fui, recebi e foi que eu comecei a trabalhar. A oportunidade que a Carla teve já beneficiou centenas de pessoas que se encontravam em situação de vulnerabilidade social, mudando a vida de muitas famílias que vivem em diversos municípios maranhenses. E por falar em carnaval, uma festa realizada no Multicenter Sebrae foi preparada especialmente para 200 novos contemplados com o kit do Mais Renda. A entrega, feita pelo governador Carlos Brandão, teve a ajuda de vários deputados estaduais. O vice-presidente da Lema, deputado Rodrigo Lago, representou a Assembleia Legislativa do Maranhão no evento. Importantíssimo, Mais Renda, que vem dando continuidade agora no governo Carlos Brandão. Isso foi iniciado lá atrás, ainda com o secretário Neto Evangelista, nosso colega deputado estadual. Hoje fazendo a entrega de 200 equipamentos para 200 novos empreendedores, pessoas que vão tirar sua renda com esses equipamentos. Representando os municípios, deputados estaduais comemoraram a entrega dos novos kits. Feliz demais ver algo que a gente idealizou, que a gente criou, que virou realidade e que o governo do estado entendeu da necessidade, independente do governo que tivesse, da continuidade desse programa. O programa Mais Renda levando para o interior do estado a oportunidade para as famílias. São carrinhos que, na verdade, levam nas suas atividades a esperança da geração de emprego e renda. Eles também lembraram que o carnaval é um momento oportuno para a geração de renda. Dando mais dignidade, oportunidade, claro, renda para essas famílias que tanto precisam. As famílias ali, através desses carrinhos, através dessa estrutura, vão ter de onde tirar o recurso para suas famílias serem sustentadas. E fortalecer o empreendedorismo e deixar as pessoas mais independentes e menos dependentes do poder público. Parte da bancada feminina da Alema também marcou presença. As deputadas falaram sobre a importância de proporcionar às mulheres mais renda, mais emprego e mais dignidade. Estou muito feliz hoje de poder estar somando forças com quatro mulheres do município de Santo Antônio dos Lopes, mulheres que chefiam as suas famílias, que são mães solo e que vão receber toda uma estrutura, né? E a gente fica muito feliz ao ver o sorriso no rosto de mães de família, de pais de família, que a partir de agora tem uma profissão. Prestigiar essas pessoas, contemplar quatro pessoas da minha região que com certeza vão receber esse carrinho e poder melhorar a renda dessas pessoas. Priorizando o pequeno empreendedor, entregando hoje 200 kits, né, que compreende o carrinho, mais a mesa com a cadeira, além da ajuda de custo inicial no valor de R$500. Esse programa é muito importante, até porque a gente sabe que o nosso povo é muito trabalhador, muito empreendedor, e às vezes falta a oportunidade, aquele primeiro passo para que eles consigam fazer a sua renda própria. O Mais Renda é fruto de parcerias. Desde que foi criado, já beneficiou mais de 5 mil inscritos que receberam, além do equipamento, capacitação e ajuda de custo para comprar insumos. Isso, o programa Mais Renda é um programa que combate a vulnerabilidade social. A gente tenta encaixar aquela família que está inscrita no Cade Único Renda Zero em algum nicho de negócio, que ela consiga achar o seu nicho de negócio, poder empreender e caminhar para a formalidade. O governador Carlos Brandão tem uma sensibilidade enorme e prioriza muito essas ações com essas pessoas de baixa renda, dando essa infraestrutura mínima e básica para que eles possam estar trabalhando. Representando a Federação dos Municípios do Estado do Maranhão, o prefeito Rigo Teles parabenizou a iniciativa. Isso é uma ação louvável do governador Carlos Brandão, junto com as secretarias, né? Indústria e Comércio, Secretaria de Desenvolvimento Social, porque beneficia a pessoa que está iniciando, né, a sua vida como empresarial, que é o microempresário. E não é mesmo só o carnaval. Segundo o governador do Maranhão, o Mais Renda é um programa permanente que existe para levar mais qualidade de vida para quem precisa. Eu estou muito feliz, quero aqui agradecer os patrocinadores, as empresas privadas que nos ajudaram também nesse processo, agradecer os deputados por ter colocado suas emendas para destinar as suas bases. Enfim, quem ganhou com isso foi os beneficiários e nós vamos continuar avançando. Dona Maria Rita veio de Codó para receber o kit do Mais Renda,
ganhar aquele dinheirinho extra e, quem sabe, mudar de vida. Eu aprendi, né, fazer doces, salgado, bolo, pizza. Agora resolvi, 2 anos que eu estou vendendo e está me ajudando muito. E eu agradeço a Deus por isso, viu? Porque o Senhor abriu mais essa porta para mim. Estamos de volta, trazendo para você um pouquinho do resumo do que foi a semana aqui no Parlamento Estadual. E na quarta-feira teve também sessão plenária, destaque na fala dos deputados, a questão do aumento das passagens de ônibus aqui na capital. Deputados criticaram o suposto aumento nas tarifas dos transportes públicos e pediram soluções à Prefeitura de São Luís no sentido de evitar aumentos que possam afetar o bolso dos usuários. A proposta do SESC é para aumentar a passagem para R$ 5,70. Aumentar mais R$ 1,80. Isso levaria um trabalhador a pagar R$ 10,40 por dia para se deslocar de sua casa para o seu trabalho. A gente não pode permitir que isso aconteça. E eu quero pedir aqui mais uma vez ao prefeito Eduardo Braide, tenha sensibilidade. Quero também ratificar a nossa posição, né, contra o aumento das passagens aqui em São Luís. Acho um absurdo, o momento não é esse. É preciso dialogar e buscar forma de resolver a situação sem promover aumento abusivo nesse momento. O deputado Aloísio Mendes apresentou indicação solicitando a continuidade das obras em um centro de hemodiálise da cidade de Chapadinha. O deputado Wellington do Curso falou sobre a agenda que cumpriu com a governadora em exercício do Maranhão, Iracema Vale. Já a deputada Daniela, procuradora da mulher no parlamento, alertou para o alto número de crimes de feminicídio no estado e repudiou decisão judicial que colocou em liberdade um acusado de um feminicídio ocorrido na cidade de Dom Pedro. A Ianca perdeu a vida. A família da Ianca perdeu a alegria. E o acusado está aí, solto. E a gente questiona, às vezes, a justiça. A gente começa a questionar e começa a se sentir impotente. Nós que estamos aqui ocupando um espaço para representar e para defender os interesses da população. E a gente tem que subir nessa tribuna, nos dias de hoje, praticamente 8 anos depois, onde a lei do feminicídio foi regulamentada, para ter que falar sobre impunidade nesse tipo de caso. Sobre esse assunto, o deputado Neto Evangelista anunciou reunião com o Conselho Geral de Justiça. O parlamentar também denunciou suposta falta de atenção da rede pública de ensino de São Luís às crianças com transtorno do espectro autista. Por favor, prefeito Eduardo Braide, por favor, atenda as mães de crianças com autismo que estão na porta da prefeitura. Isso é maldade. Você está querendo vencer elas pelo cansaço. Deixa eu só lhe dizer uma coisa. Elas já estão cansadas. Porque o dia a dia dessas mulheres, dessas mães atípicas, é duro. A deputada Abigail solicitou ao governo do Maranhão a criação de uma secretaria específica para atender os direitos dos povos indígenas. Entre os assuntos tratados pelo deputado doutor Iglésio, suspeitas de manipulação de resultados no futebol. Após a sessão ordinária, deputados aprovaram em sessão extraordinária, por meio de votação em plenário, a indicação do nome do advogado Daniel Itapari Brandão para o cargo de conselheiro do Tribunal de Contas do Estado. Nós estamos de volta aqui para falar para você que já a gente vai para um breve intervalo, mas a gente volta já com mais resumos da semana aqui no Parlamento Estadual, na Assembleia Legislativa. Fique com a gente. Nesta semana também teve reunião da Comissão de Obras e também da Comissão de Educação. O repórter Ronald Segundo acompanhou os debates dos deputados e conversou com o presidente da comissão. Confira. Deputados movimentaram o setor das comissões para discutir as instalações iniciais dos trabalhos e soluções para problemas de diversas regiões do Maranhão. Na reunião da Comissão de Obras e Serviços Públicos, os parlamentares apresentaram demandas apontando problemas regionais. Entre os encaminhamentos, os deputados resolveram agendar um próximo encontro
para tratar sobre mobilidade urbana. Fizemos a abertura da sessão, eu e meus pares, e aqui debatemos vários temas importantes. Daqui saiu a convocação, ou aliás, o convite ao presidente da MOB. A gente vai debater nas próximas reuniões com ele temas importantes de transporte entre as cidades e transporte de travessia também com relação ao ferryboat. Discutimos bastante a MA-006, que nasce no norte do estado do Maranhão e atravessa o estado todo, vai finalizar em Alto Parnaíba. Discutimos os CAICs, que são prédios públicos que boa parte deles estão aí precisando de reformas e adequações para um funcionamento bem melhor. Na Comissão de Educação, Desporto, Ciência e Tecnologia, os deputados traçaram objetivos e discutiram a agenda de atividades no Parlamento. O presidente da comissão, deputado Ricardo Arruda, falou sobre as expectativas. Foi uma reunião bastante produtiva, foi nossa primeira reunião ordinária. Já surgiram aqui temas importantes para o Maranhão, dentre eles a retomada das obras inacabadas do Ministério da Educação aqui no estado. Quem percorre o estado observa a quantidade de obras inacabadas, são creches, escolas, quadras esportivas. Já é uma temática que já foi trazida para a comissão e vai ser discutida aqui. E eu estou muito otimista, porque a nossa comissão vai ter um papel bastante representativo, vai ser uma comissão atuante, não vai ter uma postura reativa, ou seja, a comissão vai suscitar os temas importantes para o estado. E eu tenho certeza que com a contribuição dos demais pais, vamos fazer um bom trabalho para o Maranhão. O estoque de bolsas de sangue no Imamá passa por uma situação crítica. Pensando em reverter e melhorar essa situação, a Assembleia Legislativa do Estado promoveu nesta semana uma campanha de doação de sangue, o que sensibilizou deputados e servidores da casa. Doar sangue é doar vida. E às vésperas do Carnaval, a Assembleia Legislativa do Maranhão, Governo do Estado, Ministério Público e Câmara Municipal se uniram em apoio ao Centro de Hematologia e Hemoterapia do Maranhão. É que o banco de sangue do Hemomar está em situação crítica e durante o período momesco, a demanda por bolsas de sangue aumenta. A campanha de doação foi lançada pelos chefes das instituições. O presidente em exercício da casa, deputado Rodrigo Lago, falou sobre a importância da doação. Com a Assembleia Legislativa, hoje estamos fazendo uma campanha aqui com uma unidade móvel aqui na Assembleia Legislativa, coletando sangue, doação de sangue dos deputados, das deputadas, dos servidores aqui da casa, exatamente para melhorar o estoque. A gente faz esse apelo para toda a sociedade que também procure uma unidade do Hemomar para fazer a doação de sangue nesse momento muito importante que antecede o Carnaval. A presença da unidade móvel de coleta de sangue do Hemomar na sede da Assembleia Legislativa do Maranhão é uma das primeiras ações de incentivo à doação com apoio do Parlamento Estadual. Antes da coleta, os doadores passaram por uma triagem no setor médico da casa. Para vir orientar sobre a doação, como funciona, quem pode doar, então eles podem dar essa orientação, a gente vai conversar, fazer uma triagem, onde eles vão ser orientados de como vai ser feita a doação e ela vai ser colhida aqui mesmo. A servidora Tami Bringel doou o sangue pela primeira vez e pretende continuar doando. Que as pessoas estão preocupadas em só sair para a festa, se divertir e esquecem de fazer a doação. E também porque aumenta a necessidade, né, que também é um período que infelizmente cresce o número de acidentes e a procura, a necessidade pelo sangue aumenta. A doação de sangue pode ser feita a partir dos 16 anos, desde que com a autorização do responsável. O consultor legislativo Anderson Rocha costuma cumprir a meta de doação. Sou doador já desde os 20 anos, 21 anos, e sempre que posso, tento bater a meta das 4 doações permitidas por ano. E sempre próximo do Natal, sempre a demanda, normalmente a demanda já é muito grande, e antes desses eventos, como o Carnaval, é mais ainda. Então, a gente se solidariza e pede para quem tiver possibilidade de fazer doação também, se apresentar, tirar o medo e comparecer. Para se tornar um doador de sangue, basta cumprir alguns requisitos. Quem pode doar? Pessoas de 16 anos até 69 anos. Mas de 16 a 17 anos, precisa vir acompanhado com os pais para assinar um termo dando consentimento para ele doar.
De 60 a 69 anos, tem que ter doado pelo menos uma vez no Hemomar. Estar bem de saúde, vir alimentado e evitar comer comidas gordurosas como feijoada, mocotó. E vem até aqui, traz um documento com foto e faz seu cadastro. Passa por uma triagem clínica, após essa triagem clínica, se puder doar, ele vai doar uma bolsa de sangue, que é 500 ml. No início desta semana, a deputada Iracema Vale, presidente da Assembleia Legislativa do Maranhão, tomou posse como governadora em exercício do Estado. Isso porque o governador Carlos Brandão e o vice Felipe Camarão assumiram agendas oficiais fora do país. Ela assumiu, portanto, a cadeira, o mandato de governadora em exercício e também recebeu as congratulações dos colegas parlamentares. Um ato simbólico e de muita emoção marcou a posse da governadora em exercício do Estado, deputada Iracema Vale, no Palácio dos Leões. A solenidade foi prestigiada por secretários de Estado, presidente do Tribunal de Justiça, deputados estaduais, prefeitos e vereadores. Durante o pronunciamento, a governadora em exercício lembrou de suas origens e disse que este desafio é mais uma oportunidade de servir ao povo do Maranhão. Estamos fazendo história de muitas maneiras. Eu sou a primeira mulher a assumir o comando da Lema em 188 anos. E agora sou a segunda mulher a assumir o governo do meu estado. Mesmo que por poucos dias, é muito significativo para mim. Iracema Vale assumiu interinamente o governo do estado até o próximo sábado, quando o governador Carlos Brandão e o vice-governador Felipe Camarão retornam ao Brasil após missões internacionais. Os deputados estaduais lembraram que este é mais um momento histórico para o Estado. Eu tenho certeza que a governadora Iracema fará uma grande gestão nesses dias que ela passará à frente do governo do Maranhão, dando continuidade a tantos projetos relevantes aos maranhenses. Ela já demonstrou isso na Assembleia, de pregar sempre a unidade e compartilhar, e aqui também não será diferente. Eu tenho a certeza que as mulheres, ela agora estão cada vez mais ocupando seus espaços. Além de uma grande mulher, vem trazendo todo o respaldo, toda a técnica que o cargo requer. A presença da deputada Iracema presidindo o parlamento e ora hoje, nesse momento, exercendo o papel de governadora, é um marco na história do Maranhão. Um momento de muita importância, a nossa presidente da Assembleia, Iracema Vale, assumindo o governo do estado, mesmo que de forma interina, mas isso já mostra um recado para a sociedade da mulher cada vez ocupando mais espaços de poderes importantes em nosso estado. Depois da posse, Iracema Vale concedeu coletiva à imprensa. Ela destacou a presença da procuradora da mulher, deputada Daniela, e anunciou parceria entre o governo do estado e o legislativo para realizar ações no dia 8 de março. Nós vamos fazer uma programação para o Dia Internacional da Mulher, unificando os trabalhos da Assembleia com a Secretaria da Mulher, a Casa da Mulher Brasileira, para que a gente faça um trabalho todo especial para essa data desse ano, que é uma data muito importante para nós. A governadora em exercício falou que dará continuidade ao trabalho de Carlos Brandão com um governo voltado para os 217 municípios maranhenses. A gente tem conversado muito também com o nosso governador Carlos Brandão e ele tem esse espírito municipalista, tanto é que lançou um programa de estradas, né, de recuperação de estradas, que é uma coisa muito importante para os nossos municípios. Então, sim, nós temos um olhar todo voltado para os municípios. O presidente em exercício da Alema, deputado Rodrigo Lago, comemorou um momento histórico para o Maranhão. Iracema Vale é também a primeira deputada a assumir interinamente o governo do estado. É a segunda mulher na história do Maranhão a assumir a cadeira maior do Poder Executivo do nosso estado e agora aqui, como presidente em exercício da Assembleia Legislativa, vim aqui dar um abraço à nossa governadora em exercício. O prefeito de Belágua, Elton Costa, disse que o Maranhão passa por uma fase importante. O Maranhão passa por um dos melhores momentos do municipalismo,
porque nós temos um governador municipalista, que é o governador Carlos Brandão, a presidente da Assembleia, a Iracema, que hoje internamente ocupa o governo do estado, também é municipalista, foi prefeita, sabe de todos os problemas que estão lá na ponta no município, porque é onde as pessoas de fato moram, é no município. Durante a manhã, a agenda da segunda mulher a ocupar o cargo mais alto do Poder Executivo no Maranhão, a governadora em exercício, Iracema Vale, também foi intensa. Ela foi recebida no Palácio dos Leões por secretários de Estado e por parlamentares. O primeiro compromisso da agenda foi uma reunião com a secretária de governo, Luzia Joaquim, o secretário da Casa Civil, Sebastião Madeira, e o secretário de Articulação Política, Rubens Pereira. A governadora em exercício ainda despachou com o presidente do Tribunal de Justiça do Estado. Mais uma visita para marcar essa boa harmonia, essa boa relação que sempre existiu e continuará existindo. Os deputados ressaltaram o clima de alegria e união no parlamento e a confiança do governador Carlos Brandão em Iracema Vale. Eu tenho certeza que esses dias perante o governo do estado ela vai deixar a sua marca também. Nessa união necessária que se faz entre os poderes aqui no estado, há uma harmonia muito grande, isso é importante. E agradeço a nossa presidente Iracema, hoje governador interino, por nos receber no Palácio de Leões. Gratidão acima de tudo. No final da tarde, a governadora em exercício participou de uma reunião com os parlamentares. A reunião da governadora em exercício, Iracema Vale, com os deputados estaduais, aconteceu no Palácio dos Leões. Os deputados e deputadas aproveitaram a oportunidade para lembrar a importância de ter uma mulher no cargo de chefe do executivo. A visita dos deputados estaduais à governadora em exercício Iracema Vale, aqui no Palácio dos Leões, não foi só uma visita de cortesia. Foi discutido a sessão itinerante que vai acontecer em Imperatriz e as emendas que serão destinadas pelos deputados estaduais para o Hospital Aldenor Abelo. A primeira pauta foi para tratar da sessão itinerante que nós vamos fazer em Imperatriz no dia 3, véspera da ida do governador à Imperatriz para anunciar o seu secretariado. E também para programar a nossa ida ao Hospital Aldenor Abelo. Todos os deputados, toda a Assembleia fez um gesto de carinho, de amor, de respeito para com os pacientes portadores de CA, para com o Hospital Aldenor Abelo. Cada deputado está destinando 100 mil de sua emenda, dá um total de 4 milhões e 200. E nós vamos amanhã visitar e levar nossa documentação, as nossas emendas. Olha, hoje é um momento muito importante para o nosso estado. A segunda vez que o estado é governado por uma mulher, a deputada Iracema Vale, que foi recém-eleita presidente da Assembleia. E agora, com o afastamento temporário do governador Carlos Brandão e do vice-governador Felipe Camarão, a deputada assume o governo, a chefia do Poder Executivo. Nós nos juntamos, os deputados e deputadas na Assembleia, para vir fazer uma visita de cortesia a ela, aproveitando para debater alguns assuntos que são de interesse do Poder Legislativo em parceria também com o Poder Executivo. De forma emblemática para o deputado Wellington do Cus, que durante 8 anos oposição ao governador, ex-governador Flávio Dino, mesmo tendo um posicionamento de independência ao governo do estado, não sendo da base do governador Brandão, mas recebi com muita alegria o convite da deputada Iracema Vale, presidente da Assembleia, e agora governadora interina, para que nós pudéssemos fazer uma reunião aqui no Palácio. A gente está aqui num momento de união, mas sobretudo de muito trabalho. É a Assembleia unida para que possa mostrar muitos resultados para o povo do Maranhão. A gente vai para um breve intervalo, mas a gente volta já com mais destaques da semana no Parlamento. E ontem, quinta-feira, nós tivemos a última sessão plenária da semana. Nos pronunciamentos dos deputados estaduais, destaque mais uma vez para a questão do aumento da passagem de ônibus aqui em São Luís. O deputado Ricardo Arruda parabenizou o Parlamento Estadual pela destinação de R$4.200.000 em emendas para ajudar o Hospital Aldenor Abelo. Cada um dos 42 deputados entraram com R$100.000 para essa doação, esse gesto em prol do Hospital do Câncer, Aldenor Abelo. E eu quero aqui destacar, deputado Neto Evangelista, a importância desse gesto e também que essa casa adote realmente iniciativas como essa, que aproximam o legislativo da sociedade.
Os deputados Carlos Lula e Neto Evangelista criticaram o aumento da tarifa de ônibus em São Luís. Primeiro, devia se cobrar a prestação do serviço. Como é que você paga por um serviço que não é prestado? Tenho certeza que a população de São Luís não reclamaria em pagar esta tarifa se tivesse um serviço decente. Abra a caixa preta de transporte, prefeito Braide. Diga de onde saem esses 30 centavos. Mostre a fórmula de cálculo que está previsto lá na licitação. Diga qual o custo por quilômetro. Qual a razão da gente estar aumentando 30 centavos? Por que que a passagem vai custar 4,20? E diga por que o usuário de ônibus tem que andar com guarda-chuva porque os ônibus estão caindo ao pedaço. Prefeito Braide, por favor, tenha piedade. De forma remota, o deputado Elton do Curso também fez críticas à Prefeitura de São Luís por conta do aumento da passagem de ônibus. Nós vamos ter uma perda considerável para os trabalhadores que usam o transporte coletivo em São Luís. Mas chamou atenção também para a declaração do prefeito, porque não teve reunião nenhuma com o SET, com os trabalhadores de transporte público, e ele anunciou que seria 30 centavos. O deputado Eric Costa relatou na tribuna o preço abusivo das carnes vendidas em frigoríficos do estado e comentou que o PROCON deve ser acionado. Tivemos já com o PROCON, iremos receber o PROCON aqui logo após o feriado, já iremos sentar com a Procuradoria-Geral de Justiça. Estamos encaminhando um ofício e quero pedir a assinatura de vocês para o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, para o CAD, para que nós possamos saber se existe acordo de preço entre os frigoríficos ou, se pior, se existe uma divisão regional de mercado. Já o deputado Júlio Mendonça destacou a importância da certificação dos frigoríficos do estado. Eu tive há uns 15 dias conversando com o governador Carlos Brandão sobre esse processo. Ele é sensível. E nós precisamos buscar formas, junto com os prefeitos, organizando, debatendo, junto com a GED, com a Defesa Sanitária do nosso estado, para que a gente possa ter mais frigoríficos municipais certificados e fazendo com que os produtores não fiquem somente na mão dos grandes. O deputado Rodrigo Lago destacou seu mandato interino como presidente em exercício da Assembleia Legislativa. Parabenizou a presidente Iracema Vale, governadora em exercício do Maranhão, e agradeceu o apoio dos colegas deputados e dos servidores da casa. Parabenizar a deputada Iracema Vale por exercer essa importante função, essa importante missão constitucional, que é de substituir o senhor governador do estado e o senhor vice-governador do estado, ambos em missão oficial fora do Maranhão. E a deputada Iracema Vale muito bem desempenhou até aqui esse período interino no governo do estado. Eu faço esse registro aqui, assim como eu também ocupei a presidência dessa casa, e queria agradecer a todos os servidores efetivos da casa, os servidores comissionados, o gabinete militar e especialmente também os diretores e os servidores da presidência que me auxiliaram nesse período de interinidade que permanecerá até o sábado, quando está previsto o retorno do governador Carlos Brandão, dessa missão oficial que ele fez à Europa para trazer desenvolvimento, para trazer importantes investimentos para o nosso estado do Maranhão. A governadora em exercício, Iracema Vale, deputada Iracema Vale, cumpriu uma extensa agenda nesta semana, substituindo o governador Carlos Brandão, que está em agenda oficial fora do país. Entre os locais visitados por ela, pela governadora em exercício, está o Hospital Aldenor Abelo, para o qual os deputados estaduais destinaram mais de 4 milhões em emendas parlamentares. Pela manhã, a governadora em exercício do Maranhão, Iracema Vale, recebeu no Palácio dos Leões uma comitiva de deputados estaduais que participou do ato de nomeação do novo conselheiro do TCE, Daniel Itapari Brandão. E a Assembleia aprovou o nome do agora nomeado conselheiro Daniel Itapari Brandão. Viemos trazer o ato da Assembleia, o decreto legislativo da Assembleia, à senhora governadora em exercício, deputada Iracema Vale, e ela em seguida mandou elaborar o ato de nomeação, já está nomeado. Vai a publicação e a comunicação ao Tribunal de Contas do novo conselheiro do Tribunal de Contas do Estado. O novo conselheiro ressaltou o sentimento de gratidão depois de ser nomeado para o Tribunal de Contas do Estado. O sentimento é exatamente esse, muita responsabilidade, muito compromisso e ao mesmo tempo de muita satisfação ter tido meu nome aprovado hoje, né, pela nossa Assembleia Legislativa e agora sancionado pela nossa governadora. O sentimento é exatamente esse, satisfação, responsabilidade e gratidão.
Após a agenda da manhã, a governadora em exercício se confraternizou com os parlamentares em um almoço na sede do Executivo. À tarde, a agenda de Iracema Vale seguiu com os colegas de parlamento. Eles se reuniram com a direção da Fundação Antônio Jorge Dino, que administra o Hospital Odenor Abelo. Também conheceram as instalações da unidade referência no tratamento de câncer no Maranhão. Na semana passada, os 42 deputados estaduais anunciaram a destinação de emenda no valor total de R$4.200.000 para ajudar o Hospital Aldenor Abelo. Os nossos 42 deputados resolveram fazer um gesto de doação, cada um doando de sua emenda particular, né, de sua emenda própria, R$100.000. Que dá um total de R$4.200.000 destinados ao Hospital Odenor Abelo como forma de um gesto de atenção, de reconhecimento pelo trabalho, mas também de carinho para com a população do Maranhão. Atitudes como essa mostram que a gente está no caminho certo, ajuda no tratamento do nosso paciente, a gente considera como um reconhecimento, governador, um reconhecimento do trabalho que é feito para os nossos pacientes, e a gente fica muito feliz com isso, só podemos agradecer a cada um dos 42 deputados por esse gesto. O hospital realiza cerca de 40 mil atendimentos por mês e tem enfrentado problemas com a alta demanda de tratamentos. Fizemos isso na legislatura passada, estamos fazendo isso novamente, e o Hospital Aldenor Abelo, que vem realizando um grande trabalho, com certeza vai ter sempre essa parceria na Assembleia Legislativa do Maranhão. Quero parabenizar em nome da presidente Iracema todos os deputados por esse gesto coletivo, solidário, que vai mudar e melhorar muito a vida daquelas pessoas que precisam do atendimento oncológico. A Fundação Getúlio Vargas lançou o novo edital do novo concurso da Assembleia Legislativa do Maranhão. As inscrições começam no dia 27 de fevereiro. Confira na matéria. O período de inscrição vai de 27 de fevereiro até o dia 10 de abril. As provas são objetivas e discursivas para todos os cargos e serão aplicadas no dia 20 de agosto. Os locais e horários das provas serão divulgados uma semana antes, no dia 14 de agosto. Ao todo, estão disponíveis 66 vagas e formação de cadastro de reserva para os cargos de níveis médio e superior do quadro do Parlamento Maranhense, para consultor legislativo, técnico de gestão administrativa e assistente legislativo. O edital já está disponível e foi publicado no site oficial da Fundação Getúlio Vargas. Esse consultor legislativo explica que quem se inscreveu no certame cancelado anteriormente vai precisar fazer novamente a inscrição sem precisar pagar qualquer taxa. Mas, nesse caso, é preciso que o cargo optado seja o mesmo da inscrição anterior. É muita expectativa agora com o lançamento do edital pela Fundação Getúlio Vargas. As inscrições se darão a partir do dia 27 de fevereiro até o dia 10 de março, ou melhor, até o dia 10 de abril. As inscrições estão abertas para aqueles candidatos que eventualmente fizeram as inscrições no concurso anterior, vai ser disponibilizada uma aba específica, não precisarão pagar mais nenhuma taxa, ficarão inscritos nos mesmos cargos e especialidades do concurso anterior. Os salários podem variar de R$ 3.618,48 a R$ 14.454,89, com jornada de 30 horas semanais, de acordo com o cargo alcançado. Os interessados que se inscreveram anteriormente, mas que desejam mudar a opção de cargo, precisam realizar nova inscrição com a necessidade de pagamento da taxa correspondente ao cargo. A isenção concedida será para o mesmo cargo e a mesma especialidade. Porém, o candidato pode optar por fazer uma inscrição nova para outro cargo e outra especialidade. Porém, aí sim vai ter que pagar uma nova taxa. Nesse caso, então, precisa fazer o pagamento. Essa aba, como ela deve funcionar lá no momento da inscrição? A Fundação Getúlio Vargas vai deixar muito bem claro para os interessados quais são os interessados novos, da nova opção do concurso, e quais são os interessados que participaram do concurso anterior. Aqueles que, porventura, participaram do concurso anterior, basta clicar lá na aba específica do concurso anterior, que você vai ter a isenção da sua taxa de matrícula. Este foi o resumo da semana no Parlamento Estadual. A gente fica por aqui e desejamos para você um ótimo final de semana e um ótimo feriado de carnaval. Até a próxima. Tchau.